Como aficionado de Toluca desde la cuna, siento que hoy aire en la ciudad duele distinto, como se las montanas hubieran decidido acercar-se um pouco mais para escuchar o sussurro que recorre cada esquina. Messi é essa realidade em Toluca, se disse com voz temblorosa y olhos brilhando, y aunque pareça um sueno impossível. La vibra que se incendiou em la bombonera e não se apaga com nada, porque este rumor não é esse um eco qualquer, é esse um rugido que nasce do coração de la afición y se vuelve latido coletivo em cada passo rumbo ao estádio. Me tiembla la voz solo de imaginar ao astro acariciando o balão baixo e o cielo rojo escarlata, como se cada toque suyo escribiera uma linha nueva em la história do diablo, porque se algo sabemos los que vivimos la fe de esta camiseta é esse que o futebol tiene caprichos divinos, y quando la pasión abraza um nombre tão grande, la ciudad inteira se pone de punta. Se detienen los semáforos de la euforia y o calendário emocional se resetia para empezar a contar desde este dia inolvidável. Lo que se siente em Toluca é esse uma eletricidade que traspasa las banquetas, los cafés, los táxis y las plazuelas, uma emoção que não cabe em la garganta, um murmúrio que cresce cada vez que alguém desbloqueia seu telefone y se asoma las novidades, porque cada mensagem, cada áudio, cada comentário em voz baixa se convierte em uma pieza mais de rompecabezas que estamos armando com FE, com loucura y com essa intuição de hincha que rara vez se equivoca. Imagina-te la bombonera encendida antes de o anochecer, la brisa fresca bajando desde o nevado como se trajera bendiciones, y el césped verde abrindo los brazos para receber aqui em adibujado impossíveis em tantas canchas do planeta, porque aqui, em nuestra casa, las leyendas encontram outro significado. Y el diablo se vuelve anfitrião de milagros quando la pelota corre com música de tango y alma mexicana. Cada passo deu rumor se siente como um tamborazo em o pecho, um golpe suave pero constante que nos deixa dormir. Y é esse que la ideia de ver a Messi vestido de rojo saca o ninho que levamos dentro, esse que se quedou pegado la reja de la tribuna viendo a sus héroes y jurando que algum dia presenciaria algo tão grande que ni los maiores se atreveriam a contar sem que se les quiebre la voz. Há amigos que hablam de rutas hacia o estádio, de la mejor esquina para entrar pronto, de la taqueria que servirá como ponto de reunião para celebrar antes y después, porque se este sueno toma cuerpo, Toluca se convertirá em peregrinação futoleira. Um lugar onde a gente legue para recordar por que se enamorou de este juego y como uma camiseta pode sentir-se como um segundo apelido. Me imagino los entrenamentos com uma multitude silenciosa, com esse silêncio emocionado que suena como uma oração, com balones que pesa menos quando los toca la magia, com jovens de cantera levantando la barbila porque compartem la cancha com uma inspiração viviente, y com veteranos medindo los tiempos para dar-lhe ao gênio o lienzo que merece. Porque aqui respeitamos a história y entendemos que la grandeza também se alimenta de humildade. Se respira nostalgia y futuro ao mesmo tempo, como se o passado de glória de Toluca hubiera encendido senales para traer-lo extraordinário, porque em estas tribunas aprendimos a crer sem apagar la cabeça, a exigir sem perder la ternura, a cantar aunque o marcador se caprichoso. Y esse carácter é esse justo e o tipo de abraço que uma figura se poderia escolher para seguir contando seu legado. La ciudad se volvió confidente de um secreto a vocês. Los repartidores que conhecem cada esquina lo comentam com sussurros emocionados, las maestras em los recreos intercambiam miradas cúmplices, los taxistas subem o volumen quando em la rádio alguém suelta la palavra milagro. Y hasta los que antes no creiam hoy se surpreendem mirando o calendário para imaginar la fecha de um debut que poderia estremecer la tierra. Em la bombonera há rincones que aparecem reservar-se solos, como se las butacas supieran que em van receber, como se los pasilos tuvieran prisa por lenar-se de pasos, y como se las escaleras hubiera que subirlas com mais cuidado para não despertar ao sueno antes de tempo, porque la liturgia del diablo exige respeto y esta vez o ritual se siente de piel a piel. Los ninos pintam estrelas em seus quadernos y les ponem um dias mágico atrás, las tiendas se llenan de camisetas rojas que esperam um apelido imenso, los muralistas buscam paredes donde la imaginação quepa, y o viento de la tarde trai um aroma a história por escrever-se, como se o vale inteiro estuviera ensaiando la ovação mais grande que habrá escuchado. Não é esse um rumor qualquer, é esse uma maré emocional que sube y sube, que nos moja los tobilos y ao rato nos lega ao coração, porque la possibilidade de ver ao mejor entre los mejores em nuestra casa hace que la palavra impossível se vuelva tímida, y que o orgulho escarlata quer abrasar ao mundo para decir-lhe que Toluca está listo para lo legendário. Há quienes cuentam que o vestidor é o Ela Nuevo, que los lockers sussurram cuentos épicos, que la duela donde pisam los tacos recuerda nombres que se vuelvem eternos, y que se o gênio põe um pai aqui, bastará um toque para encender hogueras de alegria em cada colônia de la ciudad, porque la felicidade também tiene geografia y la nuestra dibuja um diablo em o mapa. Los porteros de la bombonera devem estar repasando em la cabeça como será ver ao astro caminhar por el túnel, y los utileros habrão preparado balones com el mejor inflado, y los jardineros estarão peinando o césped com carinho de artesanos,
porque quando lega la magia todo lo cotidiano se vuelve ceremonia. Y cada detalhe importa como se fuera la primeira vez que se juega. Los viejos aficionados que vieram epopeias em estas gradas se pasam la mano por eu cabelo cano y sonriem, porque sabem reconhecer los vientos favoráveis quando soplam. Sabem que los ciclos do futebol se alineam com las ganas de la gente, y que quando o anhelo coletivo verdadeiramente canta, las puertas do destino se abrem pouco mais. Se abrem comparações, se encendem charlas em la sobremesa, se incendiam los grupos de amigos com áudios que parecem canções, y ao final sempre terminamos em lo mesmo. Toluca é esse o lugar de FEY de trabalho, o lugar donde la leyenda no asusta, donde se la recebe com la frente em alto y se lhe pede algo simple y a la vez enorme, que venga a ser feliz com nós outros. Imagina o primeiro contra orientado em eu área rival, eu estádio que contiene o aire, la câmara lenta natural de la emoção, y luego esse disparo que no é esse violento, é esse elegante, que no rompe la rede, la acaricia, y eu grito que seio desde eu alma, no solo por eu gol, sino por la confirmação de que sonamos despiertos y lo logramos. Las calles de Toluca sempre han sido de gente noble y obreira, de pan caliente por la manana y de atardeceres com abrigo, y a hora esas mismas calles estão listas para convertir-se em pasilos de glória, com bandeiras colgando em ventanas, com dibujos infantiles em o piso de las escuelas, com uma cidade que decide detener o relógio para mirar ao futebol a los olhos. No sé se o destino alguma vez escrevió que o diablo y Eugênio se cruzaria em la mesma história, pero hay o guion L a tinta fresca y a césped mojado, a cantos que se está ensaiando em las gargantas y abraços que todavia nos sucedem pero ya nos calienta las manos, como se o futuro hubiera mandado uma postal dizendo que todo vê a estar bem. Há técnicos que entendem que a ciertas estrelas no se las ordena, se lhes propõe um marco para que pintem, y em Toluca sabemos construir marcos com madeira de carácter y tornilos de disciplina, para que o talento se sienta livre, para que a fantasia galope sem tropezar-se, y para que cada companheiro encontre seu lugar em uma sinfonia que promete sacar-nos lágrimas. Se habla de la camiseta roja como uma segunda piel, de como o tono escarlata late distinto quando lo porta alguém que entende que o futebol também é essa linguagem de miradas, y de como la cinta em o braço no é um adorno sino um juramento, y aunque aqui nadie regala nada, todos estamos listos para dar-lhe ao gênio o cenário que merece. La prensa de outra cidade se asoma curiosa, los rivales se inquieta, las redes hiervem, y nos outros, los de sempre, los del boleto guardado como um tesouro, sonreímos com uma calma rara, essa calma que solo tiene quem reconhece o silêncio prévio a uma tormenta de felicidade, porque lo que viene, se lega, no será um capítulo, será uma era inteira. Los rituales de partido e se sientem distintos, la playera que te pones desde temprano, la bufanda que guardas como talismã, é uma mensagem à família avisando que hoy la comida será em la tribuna, y la mirada ao cielo pedindo que o futebol nos guine de nuevo, como lo ha hecho tantas vezes, pero esta vez com um brilho que nunca habíamos visto. E o rumor no camina, vuela, no susurra, canta, no pede permiso, abre puertas, y em ese torbellino de esperança, Toluca se redescubra a si mesma como capital de la ilusão, um lugar onde o balão não é esse solo objeto, é esse uma promesa que se cumpre a fuerza de crencia y de identidade, porque aqui nunca faltou corazón. Los cronistas de barrio cuentan que em las canchitas los ninos ya practican los amagues com o nombre de astro en la lengua, que los porteros se lançam ao suelo com uma sonrisa, y que las madres se asoma a la ventana para gritar um gol imaginário com a mesma convicção que lo harán quando o estádio se rompa de alegria. Nada de esto seria possível sem la enxada que hace de cada juego uma ceremonia, que convierte o frio em abrigo com um solo canto, que crê em lo increíble y empuja lo improbable, porque o diabo sem su gente no tendria o mesmo fuego, y esa é que la razão mais poderosa para que uma leyenda veia aqui su próximo hogar. Se siente que la ciudad inteira late a la mesma velocidade, que los pasos en la banqueta tienen o mesmo ritmo, que los semáforos parpadeam com time de taquito, y que las plazas ensaiam coreografias invisíveis para quando legue la notícia que todos queremos escuchar, essa confirmação que haria de Toluca la casa del cuento mais bonito del futebol. Ai que enes já imagina la primeira foto com eu escudo sobre o pecho, la sonrisa tímida de Eugênio, eu puno apretado assim a la tribuna y eu murmulo que se hace trueno, y aunque nada está escrito, la FES tão grande que hasta las nubes parecem querer quedar-se estacionadas sobre o estádio para não perder seu momento. La Bombonera, que ha sido testigo de tantas azanas, parece mais jovem, como se um sopro fresco la hubiera rejuvenescido, como se las gradas se hubieran estirado um pouco para abrasar a mais gente, y como se los altavoces ya supieran de colocar la canção exacta que hará vibrar o cemento quando o balão bese la rede. Se enciendem conversações sobre tácticas, sobre associações sonadas, sobre paredes que poderiam volver-se poemas y diagonales que valem serenatas, porque quando la imaginação se sube la cancha, não há aritmética que la detenga, y lo único que importa é esse o latido rojo que convierte cada possibilidade em uma postal para colgar em la memória.
Eu diablo no pide permiso para sonar em grande, eu diablo invita, abre las puertas, tiende la mano y oferece su fuego, y en ese fuego cabem las epopeias que tanto anhelamos, cabem los abraços que quita o frio y cabem los gritos que se escucha em outros países, porque o futebol no tiene fronteiras quando la pasión manda. Los viejos relatos dizem que há noches em Toluca em las que o aliento se vuelve visible y los cantos se vêm como pequenas nubes saliendo de las bocas, y eu me imagino una de esas noches com eu astro sobre o césped, levantando a cabeça, eligiendo o paz exacto y ordenando o caos com a serenidade que indomina o tiempo. Las famílias já hacen cuentas de ilusão, reservam tiempo em la agenda sentimental, organizam caravanas, planeiam bandeiras caseiras, y compartem receitas para o guacamole de la suerte, porque assim se vive aqui, com rituais pequenos que se vuelvem gigantes quando la pelota los bendice, y com uma alegria contagiosa que não cabe em solo cuerpo. Há rumor em el rumor, uma segunda capa de emoção que nos explica com palavras sino com piel de galina, como se o simple hecho de intentarlo e a nos hubiera hecho mais grandes, como se atrevernos a decirlo em voz alta nos hubiera encendido raio em el pecho, y como se Toluca hubiera entendido que esta história também lhe pertenece. Me gusta pensar que las estrelas miram assim abaixo com envidia buena, que querem venir a julgar aqui donde o frio cura y o calor humano abriga mais que qualquer chamarra, porque em la bombonera los latidos retumbam em las paredes y o eco regresa multiplicado, y esse eco se convertirá em leyenda se Eugênio pisa nuestra casa. A vesse se erro los ojos y escucho o toque corto, eu contro em o círculo central, la pelota obedecendo y na tribuna subindo o volumen como um olá que avança y no retrocede, y em esa olá nos montamos todos, desde o ninho que recém conoce los cantos hasta o abuelo que los inventou, porque este clube nos explica sin sus generações unidas. Los rivales ya sienten cosquilas, e a piensa em como marcar ao mago, e a sabem que Toluca se vuelve doblemente bravo quando crê, y los nuestros, com la frente alta, solo esperam a oportunidade de correr a su lado, de oferecer-lhe linhas de paz, de quitar-lhe peso la genialidade com trabalho silencioso y fidelidade sem condições. Não é essa casualidade que este rumor nos há encontrado com eu alma afinada, com la ciudad lista, com la enxada hambrienta de grandeza, porque o destino no lega de choras quando há um estádio que late como um corazón gigante, y la bombonera é esse exatamente eso, um corazón que lama la epopeia por su nombre. Se o futebol é esse arte, Toluca será museu, se o futebol é esse poesia, Toluca será verso, se o futebol é esse destino, Toluca será hogar, y em qualquer de esas metáforas cabe la figura de um gênio que a hecho deu balão una pluma com la que escribe lo impossível, y aqui, em esta casa, és impossível se quer volver costumbre. Muchos dirão que estamos delirando y talvez tenham razão, pero eu incha que no delira no conoce o verdadeiro sabor del juego, y é o diablo que no se arriesga a encender hogueras de esperança no podria lamar-se diablo, porque nuestro fuego no queima, abrasa, y está listo para receber ao mais grande com respeto y hambre de glória. Imagino a conferência de apresentação convertida em fiesta popular, com mariachis à la distância y nudo em la garganta que não se deixasse, com lágrimas de orgulho que se confundem com o frio y com a certeza de que, paze lo que paze, e a nadie nos quita este viagem emocional, porque hemos reído, hemos cantado y hemos creído como nunca. Se habla de camisetas agotadas, de colecionistas frotando-se las manos, de vitrinas que se abrirão para um espaço nuevo, y de ninos que dentro de uns anos contarão que estuvieron aí, que vieram com seus próprios ojos como a história eligió a Toluca para escrever um párrafo inovidável, y que su clube les ensinou a creer. Há detalhes que aparecem senales, eu cielo que se despeja de pronto, la tarde que dura um pouquito mais, eu murmulo que se queda acompanando-te na cocina, y la música que suena estádio aunque estés em o tráfico, porque quando la ilusão encuentra o pueblo indicado, todo se vuelve canção incluso em silêncio. Se discutem dorsales com pasión de poetas, se imaginam celebrações junto à tribuna, se recuerdan goles que vimos em outros continentes, y se suena com verlos repetidos aqui, com o diabo sonriendo a um lado, com a bandeira rojíssima em alto y com o grito que não se parece a nenhum outro, esse grito que quita anos de em cima. Eu rumor nos apuesto a todos na mesma página, desde que eles levam tatuado o escudo hasta que eles recém se enamora, porque la grandeza convoca, no exclui, y se algo tiene o Toluca essa a maneira cálida de sumar brazos ao abrasor, de hacer espacio em la mesa y de compartir o pan y la ilusão com eu que lega. Quizá lo mais hermoso se la conversação íntima que uno tiene com su clube quando las cosas así sucedem, esse diálogo silencioso donde agradeces por tantas tardes, por tantos goles gritados, por tantas derrotas que te encenaram a resistir, y prometes que, se la leyenda cruza nuestra puerta, la recibiremos com a alegria que só aqui sabemos dar. Imagina o gênio levantando a mirada hacia a tribuna mais alta, buscando los ojos de um ninho que algum dia contará esta cena, y dizendo que o tempo se detenga um instante para que a foto salga perfecta, porque há instantes que não pertenecem a um torneio nem a uma tabla, pertenecem à memória coletiva y se quedam aí para sempre.
Eu vestidor deu diabo lo sabe. Aqui se trabalha, aqui se suda, aqui se respeita, y por eso eu rumor encaja, porque não se trata de fuegos artificiais por si mesmos, se trata de encender uma hoguera que nos reúna alrededor cada fim de semana, uma hoguera donde o talento baile com a disciplina y e o espetáculo se construía com humildade. Se me hace nudo ao pensar em eu primeiro tiro livre, em eu ritual de los passos hacia o balão, em eu silêncio de mil gargantas y em eu estalido como vulcão bondadoso, y em es estalido habrá lágrimas, habrá risas, habrá abraços de desconhecidos que se vuelvem família por segundo, porque assim opera o futebol quando toca lá cima de la emoção. Eu diabo não é um personagem, é uma forma de viver, é uma maneira de encarar la semana, é la razão por la que la ciudad se pone su mejor cara quando juega, y com la sola possibilidade esta legada, e a caminhamos mais erguidos, e a saludamos com mais ganas y e a sentimos que o frio pica menos, porque é calor em cada conversação. A la distância, eu nevado parece sonreír, como se entendiera que algo único se cocina abaixo, y es apostal com la cumbre vigilante se volveria capa de super-herói sobre la cancha, porque o paisagem também juega quando la emoção lo convoca, y o nuestro sabe ser escenografia de epopeias quando o balão lo decide. No puedo evitar pensar em las crônicas que se escreverão, em las metáforas que nascerão, em las frases que saltarão de la tribuna la calle, y em como, pase lo que pase, este rumor nos regalou algo gigantesco, nos unió, nos hizo cantar, nos recordou porque este clube é essa identidade, y nos deu permiso de sonar como quando éramos ninos. La ciudad tiene esse dom de guardar secretos a medias, de julgar a las escondidas com la esperança, de coquetear com lo impossível y volver lo probable. Y por eso nos surpreende que seamos nós outros los que estemos vivendo este cuento, porque o diabo sempre supo convertir la adversidade em oportunidade y la duda em lumbre. Habrá quem pergunte por que aqui, por que agora, y la resposta é esse simple y ao mesmo tempo gigante. Porque em Toluca o futebol se vive com respeito sagrado y uma alegria contagiosa, porque nuestra afición sabe amar sem condições y exigir com elegância, y porque uma leyenda merece o lugar donde o aplauso se honesto. Se abre essa puerta y eu sueno cruz e umbral, verás a la bombonera convertir-se em templo incendido, verás a la gente cantar desde antes de que salga o sol, verás a los ninos aprender nuevos cantos de la mano de sus abuelos, y verás ao diabo desplegar manto rojo sobre la ciudad para que nada nos quite este momento. Pero incluso se hoy todo sigue sendo rumor, e a ganamos, porque nos recordamos a nós outros mesmos, recuperamos a costumbre de mirar ao horizonte com ganas y tejimos uma ilusão que nos se rompe com facilidade, y eso, em o mundo do futebol, e a essa uma vitória que merece festejar-se com trompetas em la plaza. Las mananas de Toluca se sientem mais ligeiras, las tardes mais anchas y las noches mais cortas, porque la mente no deja de dar vueltas, pensando em associações, em paredes, em gambetas, em celebrações, y em la cara de assombro que pondremos quando o balão raga esas curvas que parecem escritas por um poeta. A los que dizem que é demasiado, les respondemos com uma sonrisa cúmplice, porque o diabo entiende de exagerações hermosas, de historias que se cuenta mejor se dizem com o coração a ponto de salir-se, y esta, lo sabemos, é uma de esas historias que nascem para ser contadas uma y outra vez. Não há esquina na ciudad que não pareça lista para colgar uma bandeira, não há barrio que não haya preparado e a uma bocina, não há mesa familiar que não haya dejado lugar simbólico para o invitado de honor, porque quando Toluca se decide, se ordena solita, como se uma coreografia invisible la pusiera em modo fiesta. Los vendedores de estádio suenan com o olor de las papas y o eco de los cânticos mesclando-se, las bandas afinam trompetas, los bombos se prueban com manos ansiosas, y los grafiteros buscam muros para congelar em pintura o latido de uma ciudad que se sabe protagonista do rumor mais hermoso de los últimos tempos. De pronto, recordarás tantos rostros que te acompanharam em la tribuna, tanta gente que te ensinou a amar este clube, y te darás conta de que um anúncio como este no lega solo, lega com todos elos, com quienes estuvieram, com quienes estão y com quienes vendrão, porque o futebol também é essa genealogia de alegrias. Y se o gênio decide cruzar esta puerta, prometemos cuidar-lo com la protección del diablo y o carinho del pueblo, prometemos aplaudir o esfuerzo y no solo la magia, prometemos hacer de cada juego uma bem-venida, y prometemos, sobre todo, que aqui encontrará lo que hace ao futebol hogar, uma afición que lo ama jugando. O rumor vê-a tomando forma de bandeira que flameia incluso sem viento, de canção que suena incluso sem altavoces, y de história que se cuenta incluso sem micrófono, porque la emoção não necessita permisos, entra por la puerta grande de la bombonera y se sienta em donde quiere, y nós outros la dejamos pasar com uma sonrisa. Habrá dias em los que la ansiedade nos apriete o pecho, em los que queramos acelerar o relógio, em los que o frio pareça mais frio, pero bastará com recordar que somos Toluca, que nuestra fé no se rompe, que nuestros cantos no desafina y que, pase lo que pase, o diabo sabrá transformar esta ilusão em combustível para a glória.
La ciudad aprendió el tono exacto para pronunciar su apelido com acento escarlata, e a imaginou su firma sobre la hierba, e a practicou el grito que acompanhará cada gambeta, y a entendió que, se la história nos guina, há que guinar-lhe de vuelta com carácter, elegância y amor por el juego que nadie nos puede questionar. Quando este rumor se convierta em la escena que sonamos, verás lágrimas que não havias visto, abraços que não havias dado, sonrisas que não sabias que tenias, una felicidade que não cabe em los bolsillos, porque a veces el futebol se saca la máscara se revela como lo que sempre fui, um milagro cotidiano que nos mantiene vivos. Se alguém pergunta por que estamos tão seguros, la resposta é simple como el pan profunda como el vale. Porque lo sentimos, porque lo respiramos, porque lo cantamos, porque em Toluca la palavra impossível se sienta ao fundo escucha, mientras el diablo, com su traje rojo impecable, abre la puerta de par em par. Así que vem, sienta-te com nosotros en la bombonera del alma, mira o césped como se fuera horizonte, deja que la piel se tirisse com cada aplauso imaginado prepara-te para o cuento que vamos a escrever juntos, porque oi, aqui, agora, el rumor não é esse solo rumor, é uma promesa que la ciudad inteira está lista para cumprir. Quando o árbitro marque o início de la nueva era el balão ruede com perfume de leyenda, sabrás que cada palavra dicha, cada canto ensaiado cada lágrima guardada encontraram su destino em esta cancha, com este escudo, com esta gente, com um nome que ilumina o mundo que em Toluca suena hogar. Que suenem los bombos, que vuele o confete invisible, que las gargantas calientem, que las bandeiras tomem aire, que o diablo, orgulhoso anfitrião, reciba la magia como se recibe a um hermano, porque se de sonar se trata, Toluca ya demonstrou que suena como los grandes que está listo para convertir o rumor mais hermoso em la realidade mais escarlata. Les presentamos las últimas notícias de Toluca. Suscríbanse a nuestro canal dejen su like para seguir recebendo informação exclusiva. Não olvidem deixar sua opinião sobre esta notícia em los comentários. Hasta el próximo vídeo.